Olá, pessoal. Bom dia. Esse é o canal Lembranças da Minha Avó e esse é o novo quadro do meu canal Lindrina em Londres. É, pessoal, estou em Londres. Estou aqui fazendo um trabalho de voluntariado e, tipo assim, pessoal, recomendo para quem puder vir a Londres, a Inglaterra. Na verdade, eu não estou em Londres, eu estou próximo a Londres, na Inglaterra. E é muito bom. Muito bom, muito gostoso. É inacreditável, mas eu estou aqui! Yay! Pessoal, estou muito feliz. Graças a Deus. Consegui chegar até aqui. Difícil? Foi bastante. Mas eu consegui. Aí eu recomendo a vocês que puderem vir conhecer a Inglaterra. É realmente tudo aquilo que falo. Estou num campo agora explorando, pessoal. Não tem perigo, não tem pessoas aqui, ó. Tudo vazio nos campos. E eu saí explorando. Eu vim pelo meio da floresta ali, cortando o caminho. Que eu vim numa estrada como essa, só que eu não vim daqui. Eu vim lá de cima e estou explorando um pouquinho aqui. Eu estou próxima a Ritten. Ritten? Ai, pessoal, eu sou péssima com os nomes daqui. Mas é isso mesmo. Ontem a gente foi na cidade, fui conhecer, bastante bonita. Já fui em Londres, já fui conhecer os pontos turísticos de Londres. E é isso aí, pessoal. Eu estou aqui em Londres. Ah, tem uma barreira muito grande sobre a língua, que a língua é algo bem complicado, né? A gente encontra essa dificuldade. Então, antes de vir para um país que falou outra língua, estude bastante a língua do país, estude bastante o inglês. Eu arranho o inglês, eu achei que falava alguma coisa, mas eu arranho. Eu consigo me comunicar, mas hoje em dia existe o Google Tradutor, que é o que salva. Mas é bem difícil, é bem assim. Não é triste, mas incomoda a pessoa querer falar. E saber que estão falando, às vezes, o teu nome, falando coisas que você queria estar participando da conversa e você não entende. É complicado. Por isso eu falo para vocês, estude primeiro a língua, aprenda inglês para sair do país. Mas não estou arrependida, é muito bom. Vejo bastante brasileiros por aqui, não conversando com eles e nem tendo contato, mas encontro pela rua e escuto eles conversando e vejo que é brasileiro. Ontem mesmo eu vi um casal, o rapaz estava com chaveirinho do São Paulo e eles estavam falando português. Eu fui num parque em Londres e vários lugares do parque eu encontrei brasileiros, grupos de brasileiros conversando, várias pessoas, vários brasileiros. E aqui tem muito brasileiro, não tenho ainda conhecimento com ninguém porque eu estou numa fazenda, pessoal. Estou fazendo um trabalho voluntário de voluntariado aqui e hoje é dia, ontem e hoje foi a minha folga. E é isso, eu estou de folga. Eu saí para explorar um pouco e estou aqui fazendo esse vídeo para vocês. Peço para vocês que deixem um joinha, deixem um like aí para mim, um comentário. E é isso, um beijo no coração de todos vocês. Obrigada por assistir o meu vídeo. E eu sempre amante da natureza. Eu amo a natureza. Eu estava em Alagoas, deixei tudo aqueles vídeos para vocês. E agora eu venho com esse vídeo aqui de Londres, da Inglaterra, não Londres, da Inglaterra. Tô em Ritten, 20, 25, 20 quilômetros de Londres, já estive em Londres. E eu estou aqui há uns 15, 10, pra, deixa-me ver. Vai fazer 15 dias. E é isso, pessoal. Deixe seu joinha aí, um comentário. E se vocês têm alguma dúvida, quer saber de alguma coisa, deixa a pergunta aí que eu vou estar respondendo para vocês. Um beijo no seu coração, um ótimo dia e beijo, Brasil. Beijo a todos aí. Saudades já. Mas dá para aguentar. Falou, pessoal. Esse é o canal Lembranças da Minha Avó. Beijo.